Fala pessoal, tudo bem? O vídeo de hoje é para quem quer viajar para os Estados Unidos, mas não fala inglês. Essa é uma pergunta muito comum, né? Cindy, será que eu consigo viajar para os Estados Unidos sem falar uma palavra de inglês? Gente, consegue. É lógico que vai depender muito de para onde você vai, né? Por exemplo, se você for para Miami, Orlando, que são lugares que eu conheço, você consegue se virar facilmente sem falar inglês, tá? É bem tranquilo mesmo. Agora, Nova York, eu também visitei, é um lugar já um pouco mais fechado para o turismo. Eu tive essa impressão quando eu estive lá. Então, eles não querem muito, assim, te agradar. Porque Orlando e Miami são lugares que os brasileiros vão para gastar muito. Então, eles já te recebem meio que de braços abertos. Tudo que você quer, você consegue. Eles se esforçam para tentar te ajudar. Já é diferente de Nova York. Nova York eu senti que o pessoal é um pouco mais fechado, assim, não tem muito interesse em te ajudar, não. Então é muito fácil você viajar para Orlando sem falar inglês, sem falar um A de inglês. Mas como é que eu faço, assim, então, sei lá, na imigração, por exemplo? Bom, se você for pelo aeroporto de Orlando, é mais tranquilo. Por que que eu falo isso? Lá no aeroporto de Orlando, o pessoal, eles já são um pouco mais voltados também para o turista. Acho que é porque eles recebem muita criança, então eles tentam ajudar até para poder desovar, né, a fila da imigração e tudo mais. Então eles são mais fáceis de lidar até do que o aeroporto de Miami. O aeroporto de Miami ele é um pouco mais rígido, mais sério. O aeroporto de Orlando você chega e já tem Mickey aí todo quanto é lugar. Então é um ambiente um pouco mais descontraído, eles tentam te ajudar. E se eles veem que você não fala inglês, eles tentam falar com você um portunhol, alguma coisa assim, ou eles falam espanhol bem devagarzinho que você consegue entender, né? Mas se você quiser, realmente, você pode aprender algumas coisas. Por exemplo, as perguntas que eles fazem na imigração são mais ou menos assim: quantos dias você vai ficar? Onde você vai ficar? E quanto você trouxe de dinheiro? São essas as perguntas básicas, tá? Então, por exemplo, eu vou ficar aqui uma semana. Então, você vai lá, eles vão perguntar, how long you stay? Ou, aí você fala, 1 week, né? Ou se ele vê que você não tá entendendo, ele vai te perguntar quantos dias, né? Ele vai te falar em espanhol, então fica mais fácil de você entender. Ele vai perguntar pra você onde você vai ficar, você vai conseguir entender, porque é simples, tá? Não tem muito erro. No aeroporto de Miami, eles são um pouco mais fechados, assim, também. Um pouco mais, uma carinha mais fechada e tal, mas eles também tentam te ajudar. Tipo, se eles verem que você não conseguiu entender o que eles estão te perguntando, eles vão também te perguntar num portunhol que você consegue entender, sim, porque eles falam devagar, tá? Até porque não é a língua nativa deles, então pra eles falam também devagar o espanhol, né? Então é mais fácil. Agora, em Nova York, é um pouco mais complicado, eu percebi isso, tá? Pode ser que eu tenha visto errado, né? Não sei, outras pessoas podem ter experiências diferentes das minhas, mas em Nova York eu senti essa dificuldade, assim, eu senti o pessoal mais fechado, sem muita vontade de ajudar. Pode ter sido uma impressão minha, mas eu senti isso. Então, assim, tudo vai depender muito de pra onde você vai dentro dos Estados Unidos, né? Para esses destinos que são mais turisticões, assim, eu acredito que Las Vegas também deva ser assim, né? Você consegue, sim, se virar bem sem falar o inglês. Até porque, em Orlando, né, tem um local que é como se fosse uma vilinha, assim, cheia de coisa só brasileira. Então tem padaria, tem restaurante, tem lojas, né, supermercado, tudo brasileiro. Então, se você tiver com alguma dúvida, você vai lá e pergunta. Eles te ajudam também. Tem motorista brasileiro lá, é o que mais tem em Orlando, motorista brasileiro. Tem guia de compra brasileira. Tem guia de parque brasileiro. Quando você chega nos parques, tem o mapa, né, do parque, tem o idioma português. Então, assim, tudo é meio que favorável para você. Não precisa ficar com medo. Não sei falar uma palavra de inglês, como é que eu vou fazer? Gente, e hoje tem a tecnologia de você baixar um aplicativo do Google Tradutor.
Google Tradutor, se você falar, ele vai falar o que você quer no idioma que você quer. Então não tem mais como vocês, tipo, ai, pelo amor de Deus, eu não sei o que fazer, tô perdido, tô desesperado. E na última hipótese, você ainda vai no consulado. O consulado vai te ajudar, né? Mas não precisa ficar com medo, né? Ir pra Orlando sem falar inglês é tranquilo, tá bom? Esse é o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Um beijo e bora viajar!